pessoal, a gente já estou começando aqui esse vídeo hoje mostrando aqui essas crianças lindas, né? Raimundinho, boa tarde. Você tá bem? Estou. Como tá sendo as férias? Tá bom, tá... sério? Ah, muito bem. Deixa eu falar aqui. Falar agora com a família completa aqui. É isso aí, pessoal, sejam todos bem-vindos, né? Mais um vídeo aqui do nosso canal. Seu Kleber, boa tarde. Boa tarde, seja bem-vindo. Obrigado, seu Kleber. E aí, crianças, tá tudo bem com vocês? Sim. Cleuto. Como é o nome do... Cauê. Cauê, tinha esquecido o nome do Cauê. Acho que a gente passa tanto tempo sem se ver, né, Cauê? Já tava esquecendo teu nome já. E ali está, né, o Raimundinho e... E a Tayane. Muito bem. Hoje Dona Raimunda não chegou ainda, né? Chegou ainda não, ela vai chegar lá para as 5 horas hoje. Lá para 5 horas. Uhum. Ela está trabalhando em casa de família, seu Cleber? Em casa de família. Casa de família. Isso. Que maravilha. E é isso aí, hoje achei aqui as criançadas em casa, né? Uhum. Finalmente estão de férias, né, seu Cleber? Estão de férias. Um mês em casa. E aí, já arrumaram diversão, seu Cleber, isso para fazer? Só brincar de bola mesmo aí na rua. Só que nos terreiros mesmo, né? Pois pronto, mas tá aí. Eu cheguei aqui e já achei diferente. Foi esse começo de muro aqui, não foi? É porque tinha sobrado aqueles tijolos, né? Tinha sobrado os tijolos. Aí como aquele dia você trouxe aqueles alimentos pra gente, o que a Raimunda fez? Recebeu o dinheiro dela, foi e pagou meio dia o pedreiro e comprou um cimento e fez esse pedaço de muro. Fez pedacinho de muro, né? Comprou uma treliça, o ferro, né? Sim. Aí começando, né? Devagarzinho vai devagar meio. Aham, muito bem. Seu Kleber, aí... Como é que tá lá pra dentro o quarto de vocês? Tá bonito. Tá? Vamos lá ver? Vamos lá ver. Tá muito bonito. Já faz muitos dias que eu não vim, né? Quando eu vim aqui o pedreiro tava... Telhando, né? Era? Olha aí. E aqui nessa parte aqui, seu Cleber, vocês vão plantar, é? Plantar umas plantinhas, né? De flor, essas coisas. Bacana. Tem até uma terra aí já adubada, né? Já botei uma terrazinha preta, né? Isso. E vou plantar aí umas plantinhas. Fica mais bonita a frente da casa, né? É um detalhe bacana aí. É isso aí. Bora lá. Cauã e Cauê. Né, Raimundinho? É o Cleuto, né? Eu falei, foi Cauã e Cauê, hein? Cauã é o outro que tá morando com a mim. Ah, o Cauã é o outro, né? Ele não veio mais aqui não, seu Cleber? Ele veio hoje, de manhã. Veio? Aí ele vem e volta, né? Não fica muito tempo, né? Mas tava aí com um pedaço, foi de novo lá pra mãe. Uhum. Maravilha. Nosso quarto. Ai, pois tá aí. Já colocaram até a cama, né? Já. Que legal, seu Kleber, hein? Rebocado. Olha, rebocado, gente. Tá muito bonito. Aí, rapaz. Tá tudo organizadinho aqui, sim, ó. Sim. Ó o reboco aqui, pessoal. E seu Leonildo capricha, né? Trabalha bem ele. Leonildo capricha mesmo aqui. No... E essa bicicletinha, seu Kleber? É a bicicleta dela. Dela, né? É. Ela foi de quê? Hoje a patroa dela veio buscar ela. Foi? Foi. Ah, que ela bom. Vai vir deixar, como ela vem tarde, né? Vai vir deixar ela aqui. Veio buscar e vai isso, e vem deixar também, isso. Né? É tarde, não dá pra ela ir, vem cansada, né? É, acredito. Tá. E ali tem uma frase ali, né? É, tem. Muita gente às isso vezes é fala, bom. Né? Isso, Deus realmente, é bom o tempo todo. Deus é bom o tempo todo, é isso aí. E é tão bom que vocês... Não tinha nem o chão, nem o terreno, né, seu Kleber? Não tinha nem o terreno. Não tinha nada, né? Tinha minha saúde muito fraca, graças a Deus melhorou, temos casa, minha saúde está melhorando. E vai melhorar cada vez mais, eu creio. Amém, é isso mesmo. Mas está aí. Tem mais uns detalhes aí para fora. Vamos lá, seu Kleber, mostrar os detalhes. Inclusive tem um detalhe atrás dessa porta, né? Um detalhe muito importante. Olha o detalhe que está aqui, gente, que coisa linda. É de ovo aí, ela. Chocando, né, seu Kleber? Tá. Olha aí. Tem outra embaixo da outra pia ali também. Como é o nome dela? Cleuto? Sei lá. Sabe não? Aí tem outro detalhe aqui também, né? Olha. Cheio. Tá aí, tá os ovinhos ali chocando. Maravilha. Ó, colocou uma cortina, foi, seu Kleber? Pra tampar um pouquinho ela, que ela queria sair. Ficou bacana do local, aí. Né? Só pra ela ficar mais privacidade, né, ali. Quartinho da sagrada, quartinho dela. Né? Mas ninguém mexeu com ela. Agora, por favor, não tava no reboco, né? Não tava, era naquele dia. Não tava não, seu Kleber. Tava não. Tava maravilha aí, ó.
Aqui também tava só no chão batido, já tá no piso. Isso mesmo, deixa eu mostrar aqui. Agora já tem calçada, isso, né? Calçadazinha. Já tem a calçada aí. Que beleza, hein, pessoal? Inclusive um gramado sintético aqui. É, o gramadozinho. O quarto rebocado por fora. O quarto rebocado, seu Cleber. Toda. Gente, tá uma maravilha, né? Isso, olha só. Pra quem tinha só o alicerce há poucos dias, não era, seu Cleber? Pouco tempo, hoje mesmo. Só tinha o alicerce aqui. Não tá nem com um ano e hoje nós já tá com a casa pronta. É. Você vê quando Deus abençoa, a coisa é rápida, né? É. Eu me lembro que tá, sei lá, uns 4, 5 meses mais ou menos que eu gravei com vocês, né? Os primeiros vídeos. Os primeiros vídeos. Por aí, eu não tenho muito certeza, seu Cleber, mas deve estar com uns 4, 5 meses. Né? E você estava naquele desespero, né, a dona? Grande, passou necessidade demais mesmo. É, aluguel chegando, né? Hoje não, o pouco que ela ganha, a gente não tem aluguel para pagar. É. Sobra para a gente fazer uma compra ou investir em alguma coisa. Investir em alguma coisa, é isso mesmo. Que maravilha, né, seu Cleber? É, sim. A gente vê a mudança muito rápido, né? Inclusive um pé de mamão já está crescendo rápido também, né? Já tem uns frutozinhos. Olha, que coisa linda. Já está colocando ali as flores mesmo. As florzinhas dele. Que beleza. Bem pertinho aqui da água que vem do banheiro, né? O banheiro vem para cá. Vai dar certinho aqui para ele. Uhum. Muito bem, está aí. Pezinho de banana, eu estou tentando ver se eu resgato ele. Ah, aí é os brotos, né? Isso, eu vou cercar ele depois que estiver maiorzinho, que aí ele vai para frente. É para frente. Uhum. Morrer, não. Tô escutando ali só o piado dos patinhos, né? Vamos ver como é que estão os bebês. Estão todos vivos, seu Cleber? Tudo, até agora. Graças a Deus, aí. Eita, ninhada maravilhosa. Tá ração pra eles aí. Olha, Raimundinho, vai bicar o teu dedo aí, Raimundinho. Pois tá aí, olha, os bebezinhos estão crescendo. E as outras já estão pondo de novo? Tem outra pondo, começou a botar aqui, mas aí parou, correu lá pra dentro do mato. Foi. Lá de novo. Debaixo daquele guarda-roupa lá, né? Uhum. E um dia tá chocando de novo também. Eu tô vendo ali atrás do senhor, já tem um canteirinho também bem arrumadinho, né, seu Cleber? Quem foi que fez essa arte? Foi o senhor mesmo? Foi. Olha, gente, aí, ó. Aqui é o cheiro verde. O cheiro verde, é o coentro, né? É, o coentro chama, aqui é a cebolinha. E a cebolinha, tá aí. Tá vendo, pessoal? Quando a pessoa quer, não tem dificuldade, né, seu Cleber? Improvisou aqui, ó. Improvisou e deu certo. Madeira, né? Amarrou aqui as pontinhas, ó, gente. Aquele ditado, quem não tem cão, caça com gato, né? Porque comprar toda semana não dá não. Aliás, quase todo dia tem que comprar, né? É. Temperar um moizinho acaba rápido, né? Acaba rápido. E tá custando o quê? R$2 o moiz? Real, R$2,50. R$2,50 por aí, né? Eu vou aqui, eu mesmo tiro, pronto, tempera pra mim. É, exatamente. Bom demais. Pois tá aí. Tá legal assim, não tá não? Tem água, né, seu Cleber? Olha aí, pessoal. Que benção, ó. Sossego, né? Agora estamos sossegados mesmo. Sossego, pessoal, isso aqui, né? Olha aí, a piazinha linda. Cadê o tanquinho? Já usaram? Já, ela lavou a roupa tudinho. Tá, ah, ele tá escondido embaixo do pano aí, né? Tem mais ciúme do tanquinho que de mim. É. Dona Raimunda tá aí. Já lavou as roupas. Bem cuidadozinho, né? Bem, branquinho, né? Branquinho. O tanquinho dela aí, pessoal. Aí. Mexer aí pra ver. É doido, né? Quem é que vai usar mexer? É isso aí. Eu vou pegar aqui o caderno, se quiser, pra nós agradecer o pessoal, tá bom? A casa, graças a Deus, tá maravilhosa. E daqui uns tempos vocês constroem aqui esse muro, né, seu Cleber? Fechar, né? Vamos fechar, a gente pretende fechar todo, né? Fechar todo. Vamos fazer devagarzinho que uma hora dá certo. É. Pior já teve, mais longe já teve. Certeza. Hoje nós estamos no pé da gente, graças a vocês e todo mundo aí que ajudou a gente. Maravilha, seu Cleber. Nossa, só tenho a agradecer mesmo. Eu tô falando aqui de máscara, pessoal, porque eu tô me recuperando aqui, tá certo? De uma inflamação de garganta, né? A gente andando aí pelos caminhos aí, as pinturas, pisando em água quente, acabei pegando uma dor de garganta, mas graças a Deus estou tomando medicamento, já estou já bem melhor. É, eu quero aqui agradecer, vocês viram aí que a casa, né, graças a Deus, já tem uma evolução muito grande da última vez que a gente gravou o vídeo aqui, né, seu Cleber? Sim. O quarto já está rebocado, pessoal, né, as coisas tudo sendo bem organizado, graças a Deus. E eu quero agradecer aqui as pessoas que nos ajudaram, né, com o material para o reboco. E a gente até já mandou o material, já, né, seu Cleber? Uhum. Mas eu voltei aqui para agradecer e mostrar também o que foi feito
Então, a minha amiga Cristina da Alemanha, né? Cristina da Alemanha, ela ajudou com R$ 339,47. A Selma Magalhães, R$ 22,50. Renata de Itapevi, São Paulo, R$ 40. R$ 15 foi o David de Vitória, no Espírito Santo. R$ 20, Ricardo do canal Nordeste Sem Fim. Né? Um abraço aqui, meu amigo Ricardo. R$ 5, Paraibano Solidário. R$ 50, Gleides de São Paulo. R$ 100, João Sebastião. E temos aqui mais, deixa eu ver aqui. Eu acho que tem mais um nome aqui, se eu não me engano. Deixa eu virar aqui. É aqui do outro lado. Só aqui. E temos aqui mais dois nomes, né? A minha amiga Wanda, de Serra no Espírito Santo. E o meu amigo Paraibano Solidário, né? Mais outra doação também de R$ 4, né? No total ele já tinha mandado uma doação de 5, né? Sim. E mais R$ 4. Obrigado, meu amigo. Obrigado a todos vocês que ajudaram, né? E que tem apoiado aqui esse trabalho e essas famílias que nós estamos mostrando aqui através do canal. Graças a vocês, né? Primeiramente, com a permissão de Deus, que tem abençoado a vida de vocês, a gente tem conseguido ajudar muitas famílias. E a família da Dona Raimunda foi assim, muito rápido, né? Graças a Deus, vocês abraçaram essa causa. Chegamos aqui, né? Para ajudar eles e graças a Deus conseguimos comprar o terreno, conseguimos construir essa casa que hoje, né, era um sonho, né? Acredito que a Dona Raimunda, seu Cueva, ela queria uma casa, mas não imaginava que Deus ia dar algo assim tão rápido para ela, né? E foi algo extraordinário, pessoal. Só agradecer mesmo a vocês e vou deixar o seu Cueva agradecer também, né? Fica à vontade, viu, seu Cueva? Só tenho a agradecer, né, a todos que ajudaram a gente. É, porque, igual o Tarcísio falou, foi muito rápido, nem a gente mesmo não esperava. Hoje está morando numa casa dessa maravilhosa, entendeu? E a gente ainda está sem acreditar que seja da gente, mas é isso, quando Deus toca a mão, tudo sai mais rápido, entendeu? Eu só tenho a agradecer mesmo a todos que ajudaram a gente e que todo mundo que puder fazer por a gente aí, se quiser ajudar em mais alguma coisa, só tenho a agradecer, entendeu? E é isso, gente. Muito obrigado para todo mundo, entendeu? Que tem ajudado a gente, ajudado meus filhos com material para eles ir para o colégio. Graças a Deus eles hoje mudaram bastante, estão estudando bem no colégio. Os professores, diretor, tudo elogia meus filhos, graças a Deus. Uhum. E eu fico muito satisfeito com isso. E sobre a minha recuperação também, estou muito feliz. Eu creio que logo, logo eu volto a trabalhar, para sustentar minha família igual eu sempre fui. Eu gostava muito de trabalhar. Gostava, né? Gostava. Logo, logo eu creio que eu vou estar recuperado total, aí sim eu vou poder sustentar a minha família. Amém. É isso aí. É uma das notícias mais maravilhosas, sim, né? Foi no vídeo passado, quando eu cheguei aqui, e seu Cleber disse que tinha uma notícia para dar, né? Sim. Queria contar algo que estava, assim, muito feliz. E sim, com certeza aquilo para mim, pessoal, foi um motivo de alegria, né? Maior do que eu entregar o tanquinho para a Dona Raimunda. Eu já vinha feliz para poder fazer a surpresa para ela, mas sim, o seu Cleber foi quem surpreendeu nós, né? Para muitos, disseram aqui que eu nunca ia voltar a ser o homem que eu era. Muitos me falaram isso, mas para Deus é impossível não. Ele foi lá, botou a mão, encolheu meu coração, que eu tenho como provar, eu tenho um exame ali dele grandão e fraco com 19%, e agora ele encolhido e batendo 68%. Tem os comprovantes ali dos documentos, tudinho dos exames. Uhum. E só tenho a agradecer a Deus, primeiramente. É isso aí. Graças a Deus, pessoal, né? É bênção na saúde, bênção financeira, né? Bênção da bênção da moradia e também a melhor ainda é a recuperação do seu colega aí. Com certeza. Com fé em Deus, logo, logo ele vai estar 100% aí, o coração dele funcionando perfeito. Eu creio, né? Sim. E é isso. Tem mais alguma coisa para falar, seu colega? Não, só agradecer mesmo a todos. Só isso. Graças a Deus. E as crianças estão todos felizes? Tá feliz. Hoje tem um quarto, né? Né? Tem um quarto sossegado para dormir. É isso mesmo. Muito sossegado. É.
Pois pronto. Pois tchau, meu povo. Tchau. Tchau, fica com Deus, gente. Um abraço.